Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Na região dos Pinos, na península da Lagoa dos Patos, diversos acampamentos são montados por pescadores e caçadores que utilizam a área. Com o passar do tempo, muitos desses acampamentos acabaram caindo ou foram destruídos por vândalos. O que hoje se vê é uma região com lixo acumulado, barracas destruídas e animais em riscos de contaminação. A área que há décadas era de mata nativa foi destruída para plantação de pinos, madeira usada por indústrias que nunca retiraram o material da área. As imagens registradas por espectadores da Lagoa TV mostram exatamente a situação do local.